tudo bem? Aqui quem fala com vocês é a Natália de Uma Roça no Meu Coração. Cansada, descabelada, ó, cheia de serragem. Vou mostrar para vocês hoje como que a gente faz os poleiros. Os poleiros aqui. Sem custo, né? Porque você sabe que eu economizo, né? Isso aqui foi tudo feito sem custo, ó. Materiais que eu peguei pela rua. Nós já estamos com 4 pinteiros prontos. Vou finalizar isso aqui. Vai ser de 2 andares. Deu pra ver? Vai ser de 2 andares. Talvez vai ser para as codornas, então vou fazer diferente. É, porque minhas codornas estão lá fora no outro. E eu não tô gostando do jeito que elas estão naquele ambiente lá. E esse aqui eu acho que tá dando 1 metro mais ou menos. Pra codorna fica melhor. Mas enfim, vou mostrar aí com meu pai como a gente fez. Esse aqui eu usei uma árvore que tem aqui, e ela é uma semente voadora, dá bastante. Ela, se eu não me engano, é leucênia, é usada até a folha para alimentação, tá? Os pregos também foram reutilizados, pregos que era aí do meu falecido tio, que tinha bastante coisa, que Deus o tenha. E a única coisa que a gente faz aqui, né, é cortar os materiais e colocar no tamanho. Esse aqui ficou um pouco maior. Aí eu fiz esse aqui, ó, que vocês vão ver no vídeo. Pra colocar aqui, esse aqui eu vou ter que diminuir pra colocar no de baixo ali, nos outros que estão com 60 dias, tá? Tá o passo a passo aí. Se vocês querem com alguma dúvida, deixa nos comentários. E vamos ao vídeo.
capa de ferro na cruza. Vou lá pegar. Fica aí, pronto. Como vocês viram, né? Vocês viram esse aqui, eu fazendo passo a passo. Serragem nova, as semanas aqui. Aqui são a GLC de ovo azul e a Meralcana. Lá tá o puleirinho delas. Tem Orpiton aqui também. Aqui vocês já conhecem, né? São as Caipirão Vermelho e Grissendro. Vou fazer a pesagem delas essa semana. Lá o outro puleiro que a gente fez. Esse aqui eu vou refazer para colocar aqui, tá bom? Muito obrigado quem assistiu o vídeo até aqui. Um grande abraço para vocês. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.